perto do Taguatinga Shopping, é um cara que vende. É ele! Vi! Eu não pensei que era ele, não, moço! Ó, que tem cara de 50 anos. É excepcional. Para que é certo. Que foi aquilo, cara? Vai levar para uma estrutura mesmo, cara. Não tá dando para ver, não. Não tá dando para ver, não. É pequeno. Essas varas de 10 libras nossa. É um show. Essa tua é a mesma que a minha? É, só que a minha... 10. É ele. É bom, é bom, é bom. É, por isso que o bicho me puxou para dentro do mato. Opa! Caralho, vai bater um grandão aqui. Vou tirar uma foto, cara. Gosto que todo peixe que você pega, você acha pequeno agora. 42, velho. Chupa o dedo do papai, chupa. Tem um trem atrás aí da isca. Perdeu ali? Uhum, correu atrás da isca. Desistiu. Enganaram.
As minhas também, velho. Até o power bank que nunca veio descarregar, durar o dia todo, não tá durando. Botando no cartão de memória aí, e num adaptador de USB, consegue ver pela televisão? Dependendo da televisão consegue, né? Ah. Tem uns aparelhos com DVD assim. Ô Ricardo, pegou, Ricardo. Pegou um peixinho, ele pegou. É um tamanhozinho bom. Puxa, Maria, vai entrar no chão do teu peixe. Saiu. É a Viper. Viper 16. Que belo, cara. Parece bem grande. Pegou na boca, né? Ixi, tá correndo embora. Olha lá, Ricardo, ó. Olha lá, perto da onde você pegou um. Vem lá, ó. Perto na ponta da ilha, vindo pra cá. Mas não compensa não, pô. É melhor você bater aí, ó. Ô, moleque doido. Ah. Destrói. Ah, não, hein, Ricardo. Eu te falo aqui num pré... Cara, já tava quase indo embora, velho. Por isso que eu peguei o todo poderoso Passaguá. Ai, que felicidade. Um na boca da noite. Ah, no pescar é ruim. Pescar é muito... Hã? Olha lá, Ricardo, olha. No mesmo lugar, velho. Olha lá, ó. Dá pra ir lá, velho. Quarenta e cinco, velho. Tem uma cara de uma pessoa ali dentro, doido. Era bom?
Saiu um peixinho. É peixe. É peixe. É peixe, meu Deus do céu. Galera, vai chegando mais um final de uma pescaria. Vou editar aí os vídeos, vai ficar excelente aí para vocês assistir, fazer o possível. Vai ser um vídeo. Saiu muito peixe, beleza? Falou. Tá chegando já aqui no carro. Vamos sentar o Ricardo. Carro dos homens. Destruiu hoje. Hoje foi bom de peixe demais. Tá doido? Falou, boa noite.